See you in a second. I'm going to get our neighbor, Yaniki, who's gonna give us a tour of Mount Nisa. To the bang! Onde está Yaniki? Yaniki, não sei. Vamos lá! Ah, estou livre. Não tens que cozinhar? Não. Agora vamos começar a visita da Mount Nisa. Joe e Coloma. Agora estamos na cozinha. Vamos ao quarto. E a casa de banho. E aqui é o quarto da Romana. Here, sweetie, drink some water before we go. Are you sharing it? Vamos ao papu? Sim. Que papu? Papu, lá na mesa. Que isso? Já está aberto? Isto? 85. É de quanto? É dois. Hã? É dois. Agora vamos ao mercado municipal. Vamos. Tudo bem? Muitíssimo bem. Isto é o mercado municipal da Manhissa. Ara estamos dias que não ia. Agora vamos numa loja de capulanas. Sim? Vamos numa loja de capulanas. Vamos. Vamos. A loja de capulanas está fechada. Aonde vamos agora? O mercado? Abaixo? Vamos ao mercado. Vamos. Vamos. Quanto custa frango? 240. 240. São para comer ou só para fazer o comer? Agora estamos na Vila da Manhissa. Aqui vendem refresco, pastas, muitas coisas. Tudo? Muito. Okay. Até logo. Estamos juntos, ok. Estamos juntos. Hey, I'm still out and about. I'm not gonna be back till 6:30. Tens l'ampolla? Sí. Què hi ha? Ara.
Agora estamos na biblioteca. Agora estamos no rio em comate de manhã. Agora estamos a passar a escola da Manhissa. Onde? A escola primária completa da Manhissa. Onde está? Está aqui. Onde estamos? Aqui estamos no hospital da Manhissa. É um hospital muito bom e aqui trabalha a minha mãe. Uhum. Tchau, Romana. Até amanhã. Mamá. Acabou? Acabou a visita na Manhissa. Muito obrigada. Já acabou. Tchau, Romana. Tchau. Tchau, Henrique. Muito obrigado.